Olá, amigas e amigos. Neste 12 de outubro de 2021, além de ser dia das crianças e feriado religioso da padroeira Nossa Senhora Aparecida, se celebra os 90 anos da inauguração da estátua do Cristo Redentor na cidade do Rio de Janeiro. É sobre este assunto que vamos falar neste vídeo. No topo do Morro do Corcovado, onde se encontra o Cristo Redentor, em 1882, Dom Pedro II mandou instalar um sinalizador no qual um vigia alertava sobre embarcações suspeitas por meio de bandeiras. Em 9 de outubro de 1884, o imperador Dom Pedro II inaugurou a estrada de ferro com uma locomotiva movida a carvão, ligando o bairro Cosme Velho até Paineiras. Um ano após, a linha foi estendida até o Alto do Corcovado. A linha ferroviária foi construída utilizando o sistema Rigenbach, com cremalheira denteada sobre um trilho central, para dar maior segurança à composição. Em 1885, Dom Pedro II autorizou a construção do mirante Chapéu de Sol. Um pavilhão circular de ferro e madeira para os visitantes apreciarem a cidade do Rio de Janeiro. No ano de 1910, com a chegada do Bondinho, o Corcovado passa a ter a primeira estrada de ferro eletrificada do país. Atualmente, o trajeto da linha, de 3.824 metros, é servido por quatro trens elétricos, com dois vagões cada um. A duração da viagem é de 20 minutos. Em 1859, o padre francês Pierre Marie Bos foi o primeiro a ter a ideia de construir um monumento religioso no alto do Monte Corcovado, como era chamado na época, que ele avistava desde a janela da igreja do Colégio da Imaculada Conceição, na Praia de Botafogo. Atual Basílica de Imaculada Conceição. Ele deixou registrado o seu sonho em um poema no prólogo da edição de 1903 do livro Imitação de Cristo. Ó oh, Corcovado, lá se ergue o gigante de pedra, acantilado, altaneiro e triste, como interrogando o horizonte imenso. Quando virá? Há quantos séculos espero? Sim, aqui está o pedestal único no mundo. Quando virá a estátua como eu, imagem colossal de quem me fez. O padre Pierre Marie Boss, capelão da Igreja do Colégio da Imaculada Conceição, faleceu em 1916 com 82 anos, 60 de vocação, dos quais 57 no Brasil. E não viu sua visão da estátua realizada. Em 1888, após a assinatura da Lei Áurea, abolicionistas procuraram a princesa Isabel com a proposta de eternizá-la em estátua. A princesa, apelidada de Redentora por José do Patrocínio, gentilmente recusou a ideia. Em 2 de agosto do mesmo ano, o então ministro dos negócios, José, Fernandes da Costa Pereira Júnior, em nome de sua alteza, pediu à comissão organizadora do monumento que fosse modificada a homenagem para uma estátua do Sagrado Coração de Nosso Senhor Jesus Cristo, verdadeiro redentor dos homens, que se fará erguer no alto do morro do Corcovado. Em 15 de novembro de 1889, o país se tornou uma república. E com a oficialização da separação entre igreja e Estado, a proposta foi descartada. A segunda proposta de uma estátua no topo da montanha foi feita em 1920 pelo Círculo Católico do Rio de Janeiro. Em 1922, mais de 20 mil mulheres, lideradas pela escritora Laurita Lacerda, Apresentaram um abaixo assinado ao presidente Pitácio Pessoa, pedindo a autorização para a construção do monumento. O monumento foi concebido pelo engenheiro brasileiro Heitor da Silva Costa e construído em colaboração com o escultor francês Paul Landowski e com o engenheiro compatriota Albert Cacot entre 1922 e 1931. O rosto da estátua foi criado pelo escultor Gheorghe Leonida, que nasceu em Galati, na Romênia. O Monumento ao Cristo Redentor foi totalmente construído com doações do povo brasileiro. Em 1923, o Cardeal Arcebispo Dom Sebastião Leme lançou a Semana do Monumento para arrecadar fundos para a construção do Cristo Redentor. As doações passaram de mil contos de réis. A obra para a instalação do Cristo iniciou-se em 1926 e o chapéu de sol foi removido totalmente em 1942, por estar já todo enferrujado. Durante a execução das obras, em 1929, foi realizada uma segunda campanha de arrecadação. Que obteve mais de 500 contos de réis. Na época em que foi construído, o Cristo Redentor custou 2.500 contos de réis, o que equivaleria a aproximadamente 9,5 milhões de reais. A estátua foi inaugurada em 12 de outubro de 1931. É feita de concreto armado e revestida de pedra sabão e está localizada no topo do Morro do Corcovado, a 710 metros acima do nível do mar. O Cristo Redentor mede 30 metros de altura e está sobre um pedestal de 8 metros de altura. Com seus 38 metros, tem a altura equivalente a um prédio de 13 andares. O interior do monumento, que é utilizado apenas pela sua equipe de manutenção, é composto por 12 platôs ligados por escadarias, formando andares que levam para tampões que se abrem nos braços e na cabeça do Cristo. Por estar no alto do Corcovado, o monumento foi projetado. Para resistir a ventos de até 250 km por hora, o Cristo Redentor é atualmente a terceira maior escultura de Cristo no mundo. A maior de todas é a do Cristo Rei Pomnik Christus Akrola, na pequena cidade de Chuybodzin, no noroeste da Polônia, que com pedestal chega a 52 metros de altura. A segunda maior é a escultura de Cristo de la Concordia, localizado na colina de San Pedro, na cidade de Cochabamba, na Bolívia, com 40 metros no total. Em 1980, em sua primeira visita ao Brasil, o Papa João Paulo II celebrou uma missa aos pés do Cristo Redentor. Para facilitar o acesso dos visitantes, desde 2003, o monumento conta com três elevadores panorâmicos e quatro escadas rolantes, duas para a subida e duas para a descida.